Uma bela visão este estádio, um dos mais impressionantes desta região. O árbitro apita e começa a partida. Campbell procurou alguém ali na frente. Olha a batida! Mandou mal. Uma boa jogada por dentro e a bola só entrou no detalhe. Raul, olha o lançamento, é só tiro de meta. A metida de bola. Bola enfiada entre a marcação. Luiz Fernando. Juninho. Jadson. Meteu ali pela esquerda. Jorginho. Se você acabou de ligar a TV, não esquente, não perdeu nada. Bola enfiada pelo... Vai sair o chute! A defesa tira o perigo dali. Eles ficam com a bola no... Ele fez a falta, o juiz está certo. Agora é a vez de Eduardo Sacha. Lançamento por entre a defesa. Lá, subiu e meteu a cabeça na bola. Valeu a tentativa, mas a bola foi pra fora. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. A metida de bola pra frente. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Vem o passe, Luiz Fernando. Abriu o jogo lá na direita. E o time consegue conter o avanço do adversário. Metida de bola por cima. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. 0 a 0. Começa o segundo tempo. O Atlético Goianiense jogou melhor no primeiro tempo, mas é aquela coisa, né? O futebol tem esse pequeno detalhe que é o gol. Faltou isso pro time. Só esse pequeno detalhe. Tá jogando direitinho. Jorginho! Posição. Canta! Opa, ele foi rapidinho nessa, hein? Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado num latifúndio redondo. A bola chegou, ele bateu. É assim que se faz. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Luiz Fernando. Shailon. Olha a batida! Aí não, tem que jogar. Mandou a bomba!
acertou o passe. E agora, Luiz Fernando! Defendeu! O homem é uma parede! Essa é uma defesa de uma autêntica muralha. Era uma bola bem difícil. Esse aí é daqueles que não tem vergonha de vir lá da frente para ajudar na marcação. É muito legal no futebol de hoje marcar mais à frente, como o time está fazendo muito bem. Luiz Fernando! Gol! Aí é difícil, né? O time que toma um gol nessa hora não tem nem tempo e nem cabeça para buscar um empate. Só tinha uma coisa que ele podia fazer e ele fez. É para quem sabe, é para quem pode. O Atlético Goianiense saiu na frente. Olha, eu até queria ter o salário do técnico desse time, dos jogadores também. Mas eu não queria estar na pele dele agora. E se ele manda os caras pressionarem lá na frente e toma um gol na saída no contragolpe? E se ele manda o time recuar e também leva o gol? Qualquer decisão pode ser um desastre, porque tem muito tempo de jogo ainda. E convenhamos que a ideia foi ótima, mas não chegou a lugar nenhum. A intenção foi ótima, mas na prática... Vem o passe! Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Metida de bola ali para o companheiro. Bola enfiada entre a marcação. E a bola chegou nele. Quem não viu o jogo não acredita que esse 1-0 resolveu o problema. Valeu a luta, valeu a perseverança para buscar a vitória com um gol no segundo tempo. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Sempre um prazer, Milton. Até a próxima, amigos, e eu vou até o banheiro, já volto.